Oi gente, tudo bem? Hoje eu vim fazer uma receitinha do livro da batata com pão de queijo da Isadorinha. Então vamos lá. Eu tenho certeza que vai estar muito gostoso e você pode fazer aí na sua casa. Então vamos lá. Os ingredientes são 200 gramas de fécula de batata, 150 ml de leite de vaca desnatado, 2 ovos, 2 colheres de sopa de polvilho azedo, 60 gramas de queijo minas, 50 ml de óleo vegetal, sal a gosto. Bata todos os ingredientes em um liquidificador. Na próxima etapa, a gente vai limpar a forminha com o nosso óleo. Então, lá vamos nós. Eu vou despejar um pouquinho em cada forma. A próxima etapa, a gente vai pegar o liquidificador, tirar esse aqui e a gente vai despejar nas forminhas. Depois que a gente despejou a massa dentro das forminhas, a gente vai levar ao forno pré-aquecido a 180 graus, mais ou menos 20 minutos. Ai, que cheiro bom! Eu vou lá conferir para ver se o meu pão de queijo da Isadorinha tá pronto! Então agora, já que o pão de queijo tá pronto, a gente é só comer. Olha só que pão de queijo mais gostoso! Eu recomendo você provar porque eu já provei e é muito bom! E agora? Vamos para a próxima receita?